Bom dia, meus amigos do canal Gilson Mais Suas Ideias. Estamos aqui em Curitiba, no Bosque do Alemão. Aqui, a gente, quando chegamos aqui, fomos recebidos com um lindo cantar da sabiá. E vou estar mostrando aqui a vocês aonde Joãozinho e Maria ficaram, né? Joãozinho e Maria, eles ficaram aqui. É onde conta a história que eles se perderam, da bruxa e tal. Vai mostrar a casa também da bruxa, né? E aqui, se vocês gostarem desse conteúdo, vocês dá seu joinha aí, deixa seu like, se inscreva no canal, para a gente estar mostrando aí outras coisas aí para vocês aí. Valeu! Canta. Perto da fonte. Bosque do Alemão. Pode ir, pode. Menino, é a fundura desse negócio. Que lindo. Pular de corda. Uma estrutura dessa ponta. Não demorou nada. Já caiu o pau ali. Mostrei um de escada abaixo. Aqui já está mais perto, mais raso. Vendo assim é fundo, viu? Tem 3 andares, parece. 3 andares de escada. Olha Aí. o ladinho. Olha o cipó de Tarzan. Olha, Gabi, o cipó de Tarzan. Verdade. Terceira lá, viu? 3 andares de escada. Olha aquela planta melanciazinha aí, cara, florzinha massa, Samuel nem viu. Tu viu, Samuel? Tu viu a florzinha? Olha, tá lá escrito isso. Pessoal, vou lá na sacola. Eu tô com frio na mão. Tá com frio? Não, muito não.
Vai bater aí, ó. Bate, senta aí, anda lá aqui. Ah, que é a história de João e Maria, é? É a historinha de João e Maria. Por aqui que João e Maria se perderam. João e Maria. Perde uma floresta, um pobre lenhador vivia com sua mulher e os 2 filhos, Joãozinho e Maria. Show! João e Maria é a bruxa. Quer dizer que eu quero comer de João e Maria. Tira a foto da placa. Só da placa. Não, era só deixar. E aí, João Maria? Olha pra placa. Dá pra fazer um TikTok só. Qual história da Raquel? Eu sei, eu quero tirar foto da placa. Era pra ter trazido o celular da sua avó. Tira foto tu e aí lá na placa e depois tu lê só o que tem embaixo. Tá bom. Em cada cena tu lê. Essa daqui, ó. Pra ver se tá na floresta escondida as 2 crianças perdidas. Vai. Vai, Zé lá, tudo de um lado e do outro pra fazer João e Maria. Aí não, no meio da história não. Indo aqui é o bosque. E vocês vão ficar vendo aí, viu? Aqui ó, vai contando a história, né, de João e Maria que se perderam no bosque. Aqui cada plaquinha dessa vai falando sobre o que aconteceu com João e Maria. E vamos descendo. Vamos descendo, vamos descendo. Ela tem encantada a biblioteca Aqui é a de livraria. destinada a interesse nas várias nações, sendo floresta aberta de início, né? Não. Os bicos das crianças. Matei. Só tem bruxa aqui, tem bruxa, né? Meu Deus do céu. Ah, mirinho, ó. Olha, cara, tá de ramo. Bosque fechadíssimo. É lindo, viu? Lindo, frio. Aviso. Eles correndo. O bosque do Alemão. Muitas plantas. Muitas coisas boas, viu? Aqui continua a história de João e Maria. Tá deixando lá. Eu acho que era um maribondo que foi do meu ouvido. Eu acho que é um mosquito.
A bruxa fazendo a armadilha. Gabi, eu encontrei o ouro dos piratas. Não. Ó, eu escutei o batido da vassoura. Foi tu. Segundo a internet aqui é 2 horas de pesquisa. Bruxa. E a outra? Me espera, Fabio. Joias. Sabe ler inglês? Dorebeira, amigo. Gabi, será que eu encontrei? No final, Será no que eu final morre todo encontrei mundo. dourado ali? Feliz para sempre. E aqui foi aonde terminou a história de João e Maria. Essa parte aqui é o que, Fabio? Aquela parte também que eu só. Vamos essa parte aí. Sei lá. Que ainda é a Bosque do Alemão. Aqui é o córrego da Serraria. Eu posso alemão ainda? Agora estamos no Bosque do Alemão, mais no córrego. Eita, menina aí. Não, aqui o cantar de pássaro aqui é lindo, principalmente da sabiá. É demais. Queria pegar pra mim. Também. Aí ele vai morrer a vida inteira infeliz, preso. Enquanto por aqui tá